O medo leva uma espécie a se sentir intocada. Olha para cima com gigantes ameaças. E quando percebe, ela é a mais fraca. Não pode ser assim. Tudo é tão ruim. O mundo é vasto e ameaçado. Mas um inimigo pode se tornar um aliado. 2 anos atrás, a Terra presenciou a luta de Godzilla e um ser do espaço. Pessoas morrendo e outras sofrendo. Enquanto os monstros estão tendo palco, não adianta ir pro mar. Você causa isso tudo e no fim só vai embora. Chegou a hora, humanidade agora. Superior, o monstro mais forte vai se sobrepor. Se escutar, vai soar um rugido. Hora de encontrar o seu antigo inimigo. Monstros são um perigo, destruindo todas as cidades. Vocês podem tentar, é hora de revidar. Não irão controlar a resposta da humanidade. Com ela, algo vem junto, uma ameaça ao mundo. Aquele vindo das estrelas causa destruição. Tudo dominarei. Seu novo rei. Isso não é um retorno, é uma atualização. Godzilla um dia descobriu algo errado, atacando humanos. Ele que saiu culpado. Quer impedir a criação de um kaiju artificial. Querer agir dessa forma, mostra o quanto é irracional. Está ocupado, lutando contra o atual vilão. Até agora está seguindo como esperado. Lutando na cidade, não importa na verdade. Agora o novo inimigo é apresentado. Há muito tempo estive esperando esse momento. Eu não tô aguentando. Sabem que eu posso sentir o medo de vocês. Olha quem voltou! Eu sou o seu novo rei. O despertado, pronto e ativado. Finalmente pra ganhar vida. Mas quando ligado, ele foi controlado. A obsessão de Ghidorah no Mecha Godzilla. Isso era tão importante. Só me deu uma revanche. Junte os dois kaijus aqui. Qual deles vou matar primeiro? É o fim da luta. Da sua curva despertou o seu rei verdadeiro.